nunca vi isso antes. Um sabre de luz não resolve tudo.
Preciso de cura, BD1. Olhando. Eu devia cuidar desse experimento. Foco! Os Jedi não são servos da agressão. Os erguemos contra ela. A força está aqui para nos defender. Os obstáculos no caminho definem o caminho. O que se opõe ao caminho se torna o caminho. Agora, outra vez. Empurre a bola antes que te alcance. Bom, continue. Mais rápido. Complete o teste. Use a
por... O que se opõe ao caminho se torna o caminho. Meu amigo, olhe os detalhes desta casca de árvore. Esta textura característica só pode ser uma árvore Roshir de Kashyyyk. É hora de falar com um velho amigo. Se o Zepho tinha um contato com o Kashyyyk, há uma boa chance de que o chefe Tarful saiba alguma coisa sobre isso. Mandou bem. Esse guardião foi destruído há tempos. Oh. Ok. O que é?
Isso foi destruído de propósito. Ainda consigo sentir o ódio da ação. Agora! Me dá um estimulante!
Será que tem mais esferas por aqui? É isso aí. Vamos checar. Tem que ter outra esfera em algum lugar. Aí, a gente não viu essas esferas quando entrou? A gente balançou nela, né? Será que dá pra trazer ela pra baixo? Aqui, BD1.
Os Defo foram pra Kashyyyk. O Cordova falou de um tal de Tarfo. Ah, um chefe Wookiee. Eles eram velhos amigos. Será que ainda tá vivo? Só tem um jeito de descobrir. Temos que ir para Kashyyyk. Jedi abatido, repito. Tinha ali.
Eu tô com uma sensação estranha. Os elfos se reuniam aqui. Por que será? Isso. Continuem cavando. Eu quero artefatos raros, não essas bugigangas. Trancada. O Major mandou enviar os arquivos do Broca para Coruscant. Todos eles? Sabe quanto tempo isso vai levar? Só envie Stormtrooper. Alguma coisa ali.
Estimulante! Aqui! Uma oficial imperial tentou esconder uma relíquia aqui embaixo. Houve um desabamento. Ela ficou presa e não conseguiu escapar.